padre, te no pots creure. Lado a lado, os dois grupos, criados e senhoras. Rubis! Ficou bacaninho! Meu Deus, senhora! Melhor que eu pensava. Foi muito bom. Está a imaginar, está a fazer presenças assim. Partir a louça para o rei está cá no segredo. Nós queremos a presença do senhor, a presença do senhor. Profundidade olhada. Podem ficar lado a lado, voltados para o plasma. Divididos em grupos, naturalmente. Isso, os criados estão muito bem. Os criados estão dizendo. Como sempre. Os criados não dizem. Exatamente. Avó, já parou com o Bruno crescer o cabelo? Tem que mandar para aqui um cabeleireiro. E aquela e o Miguel também deixou crescer umas patilhas rapidamente. Já está aí, lá. Que cenário. Ei, está a usar. E o Tiago é sobrancelho. É a mão já tem, já tem. É a mão nova. Ele já tinha. Está a dizer que precisa já. Eu disse. A voz não tem dúvidas. Os criados empenharam-se, divertiram-se numa grande algazarra. Mas a voz ficou impressionada com o sentimento que os senhores imprimiram à sua interpretação. A vitória hoje cabe aos senhores da casa. Merecido. 500 créditos serão depositados nas vossas contas. Já posso fazer balé. Também só ganhando. Começar o balé. Também só ganhando. Olha, hoje deve ter sido a dia mais feliz da vida do teu pai.